cansado de voltar, estampa olhos a mandando. Eu casado mal dormindo, eis a filha ao soberano. O equipe da viola balanceia o chão boiando. Vou fazer a retirada, descendendo os paulistãs. Até o céu já morreu. Isso aí, pessoal. Tá gostando? Bate palma aí. A próxima música que vamos cantar pra vocês, Caminheiro, a música de Jack Django.